Olá, vamos let's go, imagens aéreas, terceiro acesso de águas claras, drone filma obras, 14, já gostou? Inscreva-se. Não deixe de aquele like, inscreva-se e ative o sininho para receber nossos vídeos. Drone filma terceiro acesso de águas claras, episódio 14. Nos cantos superiores no final do item, cards com vídeos interessantes. Comente na descrição, você que mora aí perto, que passa todo dia, que mora, será que esse terceiro acesso vai ser ótimo para você, em termos de rush? Comente na descrição. Essa é a novidade, ó. Pavimentaram a entrada do terceiro acesso. Ó, vamos dar uma olhada nos detalhes aí, ó. Essa parte era de terrão. Essa semana aí tá cheio de tratores fazendo compactação e agora pavimentaram. E olha lá, moço lá com dois cachorros gigantes aí. Você tá assustado com o nosso aeronave fazendo barulho aqui, pensa que é um enxame de abelha. Olha aí, ó, pavimentação. Essa é a novidade. Vou te passar bem devagar aqui, porque ó, eles vão pavimentar e colocar os meios fios, ó. Que bacana, hein? A obra tá perto de final, hein? Comente na descrição se isso tá acontecendo mesmo. E vamos assistir um pedaço de vídeo do governo de EDF. Essa obra, de fato, é uma obra muito grande e ela tem um componente importante, que é a questão ambiental. Porque aqui nós temos uma bacia muito importante que abastece toda a região aqui, né, o Parque Águas Claras. Ela está com 90% concluída. Falta agora a colocação dessas galerias e, a partir daí, fazer a terminação da obra para a gente poder entregar à população. São duas faixas de cada lado, com retornos e ciclovia. Lembrando sempre da mobilidade sustentável. A gente não pode esquecer jamais que a gente só vai melhorar o trânsito de Brasília com mobilidade sustentável. Isso chama-se bicicleta, chama-se faixa exclusiva de ônibus e BRTs. E voltando para o nosso voo. Olha aí, ó, a pista pavimentada. Vamos colocar os meus fios. Essa é a novidade dessa semana. E vamos dar uma olhada também no resto do trecho também. Bom, falta a sinalização horizontal e vertical, a iluminação pública. Essa aqui é a lagoa de retenção, contenção, cuja função é frear a velocidade da água antes de desaguar. É algum córrego ou até ser absorvido. Olha a ciclovia aí. Hoje não tô vendo ninguém correndo aí, a não ser aqueles moços lá com dois cachorros. E aqui é um setor de chácaras. Essa obra vai beneficiar também o pessoal do setor de chácaras, em termos de mobilidade, etc., para poder escoar seus cultivos. Essa aqui é a Parque de Ecológica Águas Claras, onde será instalada uma usina de energia solar. Olha a ciclovia aí, ó, já tem gente aí, ó, e olha a obra do terceiro acesso de Águas Claras. Não deixe de assistir outros vídeos nossos, como obra do túnel de Santa Catinga, obra do Recanto das Emas, inaugura a parte de baixo e retomada a obra na parte de cima, obra do pavimentação N3, Riacho Fundo 2, obra do viaduto Riacho Fundo 1, estão fazendo a pleno vapor as estacas. Obra do ESPM, Setor Policial Sul, onde tem as galerias novas de drenagem. Olha que bacana, ó, as galerias prontas. Ó. E já estão jogando a parte de brita por cima, hein? Para preparar a pavimentação aí. Que coisa bonita, hein? Todos nós estamos torcendo, né? Para terminar logo essa obra aí. Obra do PIG Sudoeste, obra do viaduto Sobradinho, obra do viaduto do Itapuã Paranoá, Itapuã Parque.
pavimentação DF-440, que vai do condomínio RK em Pelos Nobres, passando pela Escola Santa Helena até a Rota do Cavalo. Pavimentação DF-250, inaugurado trecho até 300 metros, próximo ao condomínio Lafon, que ela vai do Itapuã, Novo Horizonte, Entre Lagos e Chacra Euler, Lafon, e chega no trevo do Escola Sobradinho dos Belos. E DF-001, trecho 25/27, inauguraram parte em frente do condomínio Vila de Montem. Caso queira sugerir alguma obra, se der, faremos para vocês. Olha, ó, uma 360 graus em cima do parque ecológico. Essa chácara é particular, a gente pensou que era piscicultura. Essa aqui é um condomínio, reserva, tá, de águas claras. Apartamento de alto padrão. E olha o córrego. Esse córrego de águas claras. Ali. E essa, aonde tinha uma ponte de 50 metros, será substituída pela galeria, que é muito mais barato e muito mais rápido para terminar a obra. Águas Claras ganha a terceira saída com investimento de 12 milhões. As duas pistas vão ligar a Rua das Canaúbas e a EPTG, beneficiando 150 mil pessoas que transitam pela região administrativa. Com o objetivo de desafogar o trânsito de Águas Claras, dando mais conforto aos moradores, a cidade ganha uma nova opção de saída e entrada de veículo, uma via em que interliga a Rua das Canaúbas e a EPTG nos dois sentidos. Com duas pistas e faixas de rolamento, cada um, retorno, uma ciclovia, galeria de águas pluviais, investimento de 12 milhões. Já foram construídos 2 quilômetros de pavimento das duas pistas, saindo de EPTG até ponto onde passa córrego de Águas Claras, que nasce do Parque Ecológico de Águas Claras, com meio fio. Antes foram feitas a parte de drenagem, com escavações, colocação de manilhas, e toda a etapa foi executada e financiada por meio de uma compensação habitacional pela construtora direcional, que investiu 8 milhões. A segunda etapa também é execução, é a construção de galeria de águas pluviais que vão ligar a pista que vem do EPTG até Rua Canaúba, passando por cima do córrego, uma extensão de 38 metros. São 3 linhas reunindo 114 módulos de galeria. Após término, serão feitas a base, a estrutura de pavimentação, a capa asfalto e o sistema de drenagem e sinalização. Originalmente, seria feito com uma ponte. Se você não é inscrito, inscreva-se. Compartilhe na sua rede social e no WhatsApp. Dê like ou dislike se você gostou ou não do vídeo. E ative o sininho para receber notificação de vídeo nosso, pois esse é o prêmio que recebemos de você por esse trabalho feito. Obrigado por assistir nosso vídeo, gratidão e até o próximo vídeo.